esse cabelo lindo que eu estou usando. Sim, pessoal, esse será o novo possível cabelo grátis aqui no Roblox. Mas assiste até o final que eu vou explicar melhor isso. Mas antes do vídeo começar, eu te desafio a comentar a palavra cabelo de olhos fechados. Será que você vai conseguir? E pra você que quer tá aparecendo aqui no canal, é só você tá comentando a hashtag Minota que você tem chance de aparecer no final do próximo vídeo. Primeiramente, pessoal, esse cabelo que eu falei pra vocês, eu vi ele lá no Twitter de um criador que ele já postou um cabelo grátis, então a chance dele ser grátis também é muito grande. Só que ele seria um cabelo limited grátis. E o que isso significa? Pra quem não sabe o que são os limited, são basicamente itens aqui no Roblox que eles têm uma quantidade limitada, ou seja, só tem 10 mil unidades deles. E por que que eles são tão raros? Porque eles são itens que, por não serem encontrados com facilidade, acabam valendo muito Robux. Sério, pessoal. Então, você conseguiu um item limited grátis, não é só por ele ser bonito, que é também uma vantagem, mas que você pode estar vendendo ele depois por um valor muito alto de Robux. Então, isso é muito legal, que você consegue bastante Robux. E quando eu digo bastante, é bastante mesmo. Tem limiteds aí que são extremamente caros. Então, por isso que é bem legal você sempre estar pegando esses itens limiteds. Por mais que você não queira ficar com eles, você pode estar vendendo e ganhando Robux para comprar outros itens também e não ter gastado nada com isso. E bom, pessoal, esse cabelo especificamente, ele foi escolhido pelo público desse seguidor. Ele é gringo e ele basicamente tinha feito uma votação igualzinho ele fez no dia 13, se eu não me engano, para as pessoas escolherem qual cabelo queria ser grátis, e a galera votou. E foi um preto com branco cabelo, se eu não me engano. Infelizmente, eu não consegui mostrar ele aqui pra vocês no canal. E aí, ele fez essa votação de novo, pessoal. E a galera escolheu agora um loiro que é com rosa e azul. E provavelmente esse cabelo vai ser grátis, pessoal, porque ele já até fez votação pra galera escolher o favorito. Atualmente você consegue comprar o cabelo por 300 Robux, mas provavelmente ele vai estar lançando nos próximos dias aí esse cabelo como item grátis, tá bom? Ele ainda não falou mais nada sobre, ele tava pensando se ia realmente colocar ele ou não, mas tem uma possibilidade muito grande já que ele fez isso antes. E tá, mas por que ele faria isso? Qual que é a vantagem das pessoas colocarem esses itens grátis? Geralmente as pessoas colocam itens grátis, limiteds grátis, para poder ganhar uma visibilidade, ficar famosas e isso ajudar a crescer no conteúdo deles, para que as pessoas futuramente comprem itens com ela e ganhar Robux e fama. Então isso é bem legal mesmo. Gente, eu vou ser realista, eu não gosto muito desses limited grátis, eu acho que é meio roubado, porque infelizmente as pessoas, elas ficam colocando bot para conseguir pegar vários de uma vez, então elas fazem cria um sisteminha lá que pega todos os itens de uma vez, porque eles são limited, então tem uma quantidade limitada de pessoas que conseguem tá pegando. Isso é bem chato, tá? Mas não custa nada tentar, porque o cabelo é extremamente bonito. Eu ainda não mostrei ele, mas eu vou estar mostrando ele agora pra vocês conferir como bonitinho ele é. Então bora lá! Esse é o cabelo, pessoal, ele é muito bonitinho e eu não coloquei nada nele, ele já vem com a franjinha. Ele é como se fosse meio a meio, então ele é loiro em cima e embaixo, ele é rosa com azul. Eu achei, gente, ele extremamente bonito, muito, muito bonito mesmo. Olha isso, ele é bem comprido e ainda tem esse detalhe da franjinha caída que eu achei uma graça. E aí, o que que vocês acharam desse cabelo? Então, pessoal, esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, até o próximo vídeo. E tchau, tchau!